Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Bem dispostos? Eu já vi o Kio, o Atskun, o Marco, o Fraldas Dodot, o Flash, Pereira, Cruzaman, que eu estou na área, o Big, olha o Big, o Hugo. Obrigado pelo host retro. Também já vi o hostzinho do Quelhas. Bem dispostos, malta. Prontos para mais uma live. Com a nossa juventus. Destruir é o mote. Não. Eu estou aqui ainda a coisar. Bora lá, malta, vamos lá arrancar. Que eu... Por causa do café, oh yeah, atrasei-me. Bora lá, malta, como é que estamos? Bem dispostos? Eu, por causa do café, atrasei-me um bocadinho. Estou só aqui a fazer um postinho na Steam, a avisar que já estamos live. Exatamente. Pessoal, deixem-me só vir aqui rapidamente ao Twitter, que eu esqueci-me aqui de uma coisa no Twitter. Só um bocadinho. Onde é que está? É isto mesmo. Só aqui um bocadinho. Como é que estamos, malta? Bem dispostinhos? Já tenho só aqui um bocadinho. Isto arrancou mal, esta intro. Ora, ok, é isto mesmo, pronto, está feito, pumba. Olha o DK, tudo bem, já chega de mensagens, tudo bem DK, é automático agora, esta segunda que apareceu é automática, eu não fiz nada. Ora, playlist, meter isto a bombar, aqui está ela, pimba. Aqui está ela, malta. Agora sim, pronto, já estou. Como é que estamos, malta? Bem dispostos? Pronto, então para mais uma live com a nossa juventus destruir. Começa de novo. Nem vale a pena, é como sai. Tudo bem, Ivanovic? É como sai. Saiu assim, vai assim. Bem dispostos, malta. Juventus. Estamos a destruir. Bora lá aqui para o nosso joguinho. Estamos a destruir, malta, com os juventus. Pessoal, muito obrigado pelo feedback de ontem. Por causa da cena das lojas, ajudou-me bastante. Ajudou-me bastante. Caraca, hoje estou mesmo desorientado. O que é que eu ia dizer? Eu tinha um anúncio para fazer, nenhuma coisa para falar convosco. Agora barreu-me. Barreu-me completamente. Bem, malta, vamos avançar, mas é depois eu acabo por não me lembrar. Vamos avançar. Temos aqui a nossa juventuzinha, estamos em primeiro lugar, sempre a destruir, sempre a chichalhar. Já empatámos 2 jogos a 0, de resto foi sempre a destruir, sempre a chachar milho. Vamos arrancar com o Dinamo de Kiev hoje, malta. Podem ver aqui o calendário do que fizemos ontem. Vamos arrancar com o Dinamo de Kiev ontem. Vamos arrancar hoje. Eu vou já abrir aqui as betezinhas. Ias dizer sobre o giveaway do FM... claro, DK, claro, é isso tudo. Olha o RMR, tudo bem? Olha o Rafa, tudo bem, Rafa? Como é que tem jogado o Dybala? Para já é o melhor marcador, mas ainda não explodiu como eu estava à espera. Ainda tenho esperança que o homem exploda. Tipo o Estado Islâmico, não. Mas quero que o homem, ainda estou à espera que o homem dê cartas. Rapidamente aqui um resumozinho nas transferências. Compramos o Danilo ao Real Madrid, 8 milhões, e vendemos o Lichtsteiner 5.750 ao Barcelona. Foi troca por troca. Fomos buscar ao rival o defesa-direito e vendemos o defesa-direito ao Barcelona. E eles fizeram esta proposta e eu aproveitei. Fui buscar o Danilo. Disseram, epa, o Danilo está a 8 milhões. E eu, pumba. Logo, Danilo, 8 milhões. Bora então continuar. Olha o Cablu, tudo bem? Olha o Caio também, tudo bem, Caio? O Big, não, ainda não tem. Já falei com ele, ainda não tem. Ele disse-me que ainda não tem. Bem, pessoal, como é que nós estamos hoje? Quarta-feira! É quarta-feira! Estou a verem muita feedback nas caras famosas, pessoal. Estou a ver que vocês gostaram mesmo das caras famosas. Eu estava com receio que a série fosse um bocado fora. E é, ela é um bocado fora, mas estou a ver que o pessoal gostou das caras famosas. Estou a ver que sim, é para continuar, não é, malta? Caras famosas, é para continuar. Metemos umas cremalheiras famosas ali, umas cremalheiras, umas fuças, umas cabelagens ali, todas XPTO ali no Iotovas. Ora, ei, soluções! Ui, soluções, que puta! Soluções, já está... Ah, compraste para FM? Onde é que compraste RMR? Se não for em descrição, né? Onde é que compraste? Amanhã é feriado na minha cidade. Nice. Então amanhã, olha. Amanhã, hoje pode estar aí até mais tarde. E amanhã é dia de sorna, não é? Instant Gaming. É.
Usaste o meu reflink? Usaste? Diz que sim. Não, não usaste. Já sei que não usaste. Não usaste o reflink para não RMR. É que ajudava-me. Se usaste o reflink, ajudava-me. O Big sem FM. O Big está com o FIFA. Não tenho FM, mas tenho o FIFA. Eu comprei mesmo na Steam, Kyo, para garantir o acesso ao beta. Comprei com os 20% de desconto, que eu tenho os 4 FMs anteriores. Que eu tenho os FMs anteriores. Mas será que conheço alguém? É tudo políticos portugueses. És capaz de não conhecer, Caio. É tudo políticos portugueses. É complicado com políticos portugueses. Ora, sub-18 é no dia a seguir ao Dinamo, por isso posso disponibilizar, sim senhora. O próprio Higuaín não tem ritmo de jogo. Vai ganhar ritmo de jogo o Higuaín para os putos. É na boa, RMR, só estou a dizer porque epá, é uma forma de me ajudar. É uma das formas de me ajudar. Testes físicos, ok. Pimba na Irina, bora lá. Eu quero testar primeiro, mas devo comprar. Está melhor, DK. O jogo está melhor. Se compras no Instant Gaming, a Instant Gaming baixou o preço até. Para quem não sabe. Ok, Patrice Evra. Vamos trocar com o Alex Sandro. E aqui vamos trazer... Diciego não está. Temos o Matielo. Trazemos o Matielo. Yeah. O Matielo, porquê é que o Matielo não está à defesa esquerda? Não entendo. Ele é pé esquerdo. Ele aqui está assumido como médio com defesa ali invertido. Não faz sentido. Ok, vamos trazer o Matielo. Já está, Matielo. Bora lá. Está barato e tens beta. É igual. O PC, o problema é o meu PC. Exatamente igual, de capa. Não há nenhuma diferença entre o FM16 e o FM17. Está exatamente igual em termos de processamento. Não noto nenhuma diferença. Bem, continuar onde ficamos e destruir. O moto é destruir com estas Juventus, vamos lá. Está-se a ouvir o hino da Juventus é para destruir, Dybala, Dybala, Dybala é Deus, e já está. Bora lá. Direto comprar o brinquedo, lol, é na boa, vamos lá. Olha a vida. Tivemos para comprar o vida, era uma das opções para central, mas depois, não, nem precisamos de centrais. Estávamos a jogar com 3 centrais na altura, agora estamos só com 2, olha o Yarmolenko. Então, equipa, estou a deixar o Yarmolenko ali à vontade. Na nova série tens de fazer a cara do Idris, lol. Tudo bem, Freitas? Ainda não sei, vamos ver. Eu estou a pensar basear por temas. Como já repararam, o tema de hoje foi os políticos. O tema de políticos. O Tinto Range. Podemos considerar um político? Podemos. Podemos considerar. Porque ele candidatou-se a Presidente da República e é o... E já foi... Presidente da Câmara Municipal, da Junta de Freguesia de Rãs, não foi? Foi uma coisa assim. E está lá, Dybala, 1-0. Logo a abrir. Eu até estou desatento do jogo. Pimba, uma bala a 0, vamos lá. Alexandre a jogar a extremo e tudo. FIFA para putos, FM para homens. Costuma-se dizer que há uma tendência dos treinadores. Quem é treinador, quem tem cabeça, joga FM. Quem é jogador da bola? Joga FIFA. Não, mas agora vê-se, mesmo jogadores, vê-se bons jogadores a jogar FM. Acho que no futebol profissional são mais os que jogam FM do que os que jogam FIFA. Eu acho. Bem, o Dinamo de Kiev tá a tentar algumas coisinhas. Vamos Dybala, vai Dybala. Pimba Dybala, joga bem com o piano. Ó piano, piano. Bem, Kedira. Quadrado, anda quadrado. Vai para a rua, chura ao povo. Churo o pobre. Não pode. Rua. Quem é que é o árbitro? Ah pá, eu venho... Foda-se. Eu venho para a Itália. Quem é que é o árbitro? Cuneide Sakir. Ah, Cuneida do caralho, meu. Foda-se. É sempre o Cuneide Sakir, meu. Fecha a bete, já fechei. Ó, moto, estou a dormir, pá. Já sabem como é que se fecha a bete. Vamos lá, quadrado. Danilo. Quadrado. Piano! Já se toca ali um Beethoven ali com o piano. 2-0 Dinamo, vamos lá. Vamos lá. Quem é que achas? Está melhorzinho. A meu ver, o STFM está melhor. Está muito melhor. Muito melhor, sim, senhora. No Benfica só jogam FIFA, eles fazem bué torneios, eles postam vídeos no Instagram. Sim, os jogadores jogam também, eu não estou a dizer que não jogam.
que vê se eles a jogarem. Ora, continuem, continuem. Não é que estejam a jogar 100% como eu quero, mas é aceitável. Aí está quadrado. Meteram o Vida à defesa esquerda. Ya. Meteram o Vida à defesa esquerda. Olha o Vilas Boas. Tudo bem, Vilas Boas? Vamos lá, minhas juventuzinhas. Vamos lá. Eu quero ver o Dybala a destruir. O resto é letra. Só quero ver o Dybala. Eu só estou a jogar isto que é só por causa do Dybala. Não é por mais ninguém. É só por causa do Dybala. Vamos lá. Minuto 69. Minuto do Dybala. Aí está ele. Uma bala. Pum! Isto foi à figura, o Dybala. Assim não. Bem, vamos fazer aqui uma alteração. Vamos tirar o Láminas. Vou meter Sturaro. Vamos lá, Sturaro. Será que nas caras do FM não dá para pôr um cante? Eu vou-vos mostrar. Epá, eu hoje já meti-me a brincar com aquilo hoje. Epá, eu fiz de três coisas. Eu fiz de três coisas. Dybala no poste! Caralho, Dybala. Eu fiz de três coisas. Fiz de uma banana, de uma maçã e da bola do Euro 2016. Tinha feito outra coisa qualquer. Ah, e fiz no. Esperem aí. Pessoal, eu vou-vos mostrar a cara do meu treinador para o save do Boa Vista. Deixem-me só ver aqui a jogada. Ah, não deu nada. Tinha que fazer alterações. Vamos fazer aqui mais uma alteração. Vou tirar o homem do piano. Vou meter a Asamoah. O Asamoah não tem jogado muito. E quem é que eu vou dar? Eu quero dar tempo de jogar alguém. Vou dar tempo ao Matilo, vou meter o Matilo ali, porque o Matilo é lá, é pé esquerdo. Vamos. Eu já, peraí, deixem-me, tenho que vir aqui ao histórico do meu guiaso. Caralho, caso que o Yarmolinho que marcava. Aí está. Pronto, malta, este vai ser o treinador do meu Boa Vista. Está aqui, o treinador do meu Boa Vista vai ter essa cara. Isso, Alex. Calma, Alex. Asamoah. Foda-se. Sturaro. Vem. Anda Danilo, vai Danilo, vai Danilo. Cruzamento, golaço do Danilo! Meu Deus! Marcou por acaso o caralho. O Danilo quis fazer isto. Do draft. Olha o Tiago, tudo bem, Tiago? Ver o Castro a jogar a zero. E que lindo. Olha o Slingshot. Tudo bem, Slingshot. Olha o Portista também. Olha o Samuel. Tudo bem, Samuel. Bem, que ainda gol do Danilo. Foda-se. Foi mesmo a rasgar. Olha o Sonoff também. O Campizes. Tudo bem. E aquilo foi mesmo a rasgar, malta. Que ainda golo do Danilo. E acaba. 3-0. Mesmo assim, ainda não estou 100% satisfeito. Ainda não estou. Foi uma boa vitória, mas não estou 100% satisfeito. Não estou. Epá, vou tirar levar a bola até à área, meu. Vou só ter o jogar a partir da defesa. Vamos ter o jogar a partir da defesa apenas. É, vamos jogar assim. É, vamos jogar assim. Bora lá. 3-0. Nós na picanha. Nós estamos indestrutíveis, malta. Bem, vou dar aqui os coriozinhos. Coriozinhos, pumba. Já está. Bora lá, malta. Próximo jogo parece-me ser Sassuolo. É, Sassuolo em casa. Bora lá, malta. Sassuolozinho em casa. As bets estão abertas. Olha o Rui, tudo bem, Rui? Olha o Lollpopuli, tudo bem? O Retro também. O homem do Pou. Do Pou. Do Piauí. Tudo bem? Joga em posse também. Não quero jogar em posse. Quero ter um futebol o mais simplificado possível. Não apetece estar a inventar muito. Por isso é que eu terei de levar a bola até à área. O meu objetivo de levar a bola até à área é meter o Dybala. É meter tudo no Dybala. Mas já não está aí tudo para o Dybala. Olha o show off. Olha o André. Tudo bem, André? André Rosa. Que anda André Rosa. Que pau. Bora lá, malta. Pessoal, quem é que daí ainda não comprou o FM? Quem é que ainda não comprou? Digam aí, malta. Quem é que ainda não comprou o FM e está a pensar em comprar? Digam-me aí, pessoal, ajudem-me.
porque eu ia-vos dar duas formas de comprar. G2A ou em alternativa, como está mais barato e eu sei que o dinheiro pesa na, o dinheiro pesa na carteira, o, íamos dar o... como é que se chama? Foda-se. Fugiu-me. O Wissant Gaming. Wissant Gaming. Ruben é... Eu já sei quem é que é este Ruben. Obrigado pelo follow, Ruben, mas eu já sei quem tu és, pá. Ai, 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 o menino Ruben. Porta-se mal. Foi o primeiro e o único ban que eu fui obrigado a dar no Discord. Foi a este menino Ruben. Foi a este menino Ruben. Mas obrigado pelo follow. Espero que o mantenhas. Espero que gostes. Se te portares bem, eu tiro-te o ban. Se te portares bem. Olha o Diófima, tudo bem? Olha o Kilo também, tudo bem? Eu estou à espera do teu pagamento pelo trabalho de mod. LOL. Eu ainda não comprei. Olha o Pedro, tudo bem? Pedro do Voz, Filipinos, Caio, ainda não comprei, quero comprar. Onde é que estou a pensar comprar? Onde é que estou a pensar comprar, pessoal? Porque ajudam, pessoal. Parece que não, mas eu sei que muitos de vocês não podem fazer donations. Eu não peço por donations, mas epá, podem ajudar de forma direta sem vos pesar. Sem vos pesar. Por exemplo, usando o G2A, tem aqui em baixo carregarem na imagem. Que está aqui em baixo, tem do G2A, tem, carregam e é o meu reflink. E depois podem usar o código que tem lá, dos For The Win, para terem ainda mais desconto. Se quiserem a Instant Gaming, podem usar o reflink que está aqui, malta. Se quiserem a Instant Gaming, usem esse reflink que está aí. É só carregarem aí e está feito. Carregam aí e depois façam as compras à vontade. Comprem FM, comprem FIFA, comprem Barbie Online. Se fosse pagar, a Barbie Online era boa para pagar e comprar ali. Era. Bem, malta, como é que estamos então? Ora, o Serripe, grande Serripe, tudo bem, Serripe? Já tens o FM 17, Serripe? Como se faz doações? Tens o link, tens também um link que diz Tipjar, aqui em baixo, Tipjar, e tens lá o link para fazer doações. Podes fazer por PayPal. Podes fazer por PaySaves. PayPal e PaySaves. Tens as duas formas. PayPal e PaySaves. Dá para fazer das duas formas. Vamos lá continuar. Sassuolo, malta. Vamos ao Sassuolo. Vamos receber o Sassuolo. Ah, pois é, o Big. Há tanta gente a dizer. Onde é que anda o Big? O Big morreu. Hoje o pessoal que está sempre a perguntar por ti vai matar saudades. Caralho, vai ser só... E lágrimas e baba e ranho, ponto de encontro e não sei, e vai ser tudo. Ainda estou a ver se trato disso, ainda estou a estudar. É pá, na Instant Gaming baixou o preço, está mesmo muito barato na Instant Gaming, para ser sincero. Está mesmo muito barato. Li isto para ver se estou com delay. Eu li isto passado para aí 3 segundos de aparecer, por isso és capaz. O delay é 12 segundos, 10 a 12 segundos, mais ou menos. É, mas é verdade. Olha o Freddy. Tudo bem, Freddy? Sim, ajudam. Independentemente do jogo que compram. O funcionamento daquilo, eu posso dizer como é que aquilo funciona. Ao carregarem no link, independentemente de comprarem o jogo hoje, amanhã, depois de amanhã, daqui a uma semana, daqui a duas semanas, aquilo fica guardado. Ou carregarem naquele link. Por isso, basta só carregarem no link e depois comprarem o jogo. Ou FM, ou hoje, ou amanhã, ou depois de amanhã, ou qualquer coisa. Não há problema nenhum. Basta só carregarem no link, por exemplo. E depois compram o jogo quando quiserem. Bem, vamos lá. Sassuolo. Vamos destruir o Sassuolo. Aí, o Piaca está mesmo... O Piaca não devia estar aqui. Vamos ter que desconvocar o Piaca. É, eu vou apostar na mesma equipa, esta equipa tem dado rendimento, bora lá. 12 suplentes, só temos 11, não interessa, vamos lá. Olhem as betezinhas, malta. Não se esqueçam das betezinhas. Não faço a mínima de onde é que é, Diofman, não faço a mínima. Eu só estou, não é bem insistir nisso, eu só estou a falar mais nisto. Porque é uma outra forma de vocês me ajudarem, porque eu sei que muitos de vocês... muitos de vocês por vezes querem me ajudar porque gostam, eu vejo-vos aqui quase todos os dias, não é, malta? E querem me ajudar e não podem, eu compreendo que não possam, eu compreendo perfeitamente. Eu não exijo nada, como vocês sabem, nunca exigi, nem nunca vou exigir nada de vocês. Ora, espero continuar a série de bons resultados, exatamente, e continuar assim para o Danilo, que é grande gol do Danilo, foi mesmo. Foi mesmo um grande gol onde encontro o teu link, está aí, Hugo, está aí, está logo aí a abrir.
Ou então partilha ainda mais barato. É capaz de baixar depois, lá para dezembro. Isso é capaz de baixar. Isso eu acredito que sim. Aí está a lâmina. Cadira. Piano. Espera. Cadira. Isso. Piano. Bem jogado, é verdade. Piano. Isso! Quase que saiu um Beethoven, caralho! Quase que saiu um Beethoven ali. Ele já estava ali a fazer um Beethoven. O mod já fechou a beta, ia ver se tinha fechado a beta, ia fechar a beta. Caralho, foda-se que violência na porta. Calma, Danilo, mete na xixa! Picanha! Não, vamos equipa, bem, estamos-lhe a dar bem, estamos-lhe a dar bem. Bem, Evra, muito bem ali o Evra, a cortar a bola. Como funciona as bets? Está ali explicado, o DK já te meteu o link. Para fazer a bet é ponto de exclamação bet, a opção, 0 empate, 1 vitória, 2 derrota, e depois o mini, e depois o que apostas, o mínimo de 1, o máximo de 10 mil. Custa nada. Isto é como placar agora. O que apostas, perdes, perdeu, fodeu. Fodeu. Vamos ver, Hardy. Ver-nos a nós não vês, mas vês as letrinhas. Que letrinhas? Então os dois pontas. Não estava a funcionar, Diofma. E depois eles ilusionaram-nos o Mandzukic e o Higuaín ao mesmo tempo. Passei para o 1. Não tínhamos pontas de lança. Passei para o 1. Parece estar bem. Vamos lá. Vamos lá, equipa. Segunda parte. Vamos lá destruir. Vamos lá. Esse Danilo do Real. Está barato. 8 milhões. 8 milhõezinhos. Vamos. Lemina. Não vou exigir nada, nunca exigi, nunca vou exigir nada de vocês. Olha quem fala, ó Pedro. Olha quem fala, ó Pedro. Quem é que já deu estas cordas bucais aí para ti? Quem foi? Quem é que já suou a corda bucal para ajudar o menino Pedro? Quem foi? Quem foi? Ah, pois é. Ah, pois é. Exigir comissão? Exigir alguma coisa? Não. Não. Olha que caraças. Eu vou exigir alguma coisa, é que esta equipa marque um golo. Foda-se a equipa, vamos lá, caralho. O que é que vou fazer aqui, Alexandre? Quem é que eu posso meter? Oh Alex, faz alguma coisa da vida. O piano hoje não tá a tocar, meu. O piano hoje não tá a tocar. Foda-se ao piano, vamos lá tocar. Um Beethoven, um Bach. É agora, vamos lá ganhar a bola. Ele a jogar aqui a má tempo, a jogar lentinho. Não perde chinelo. Ai meu Deus, eu tenho medo deste chinelo. Buffon, lâmina, piano. Aí está, vai ser uma sinfonia agora. Olha o piano, olha o piano. E eu disse: combinou, caralho. Esta merda combinou. Eu a falar do piano e é o homem que marca. Ai Jesus, que combinação! Que combinação! Que grande gol do piano! Jesus, que orquestra, que sinfonia! Para queimar tempo agora, vai ser o Lâminas, vai entrar o Setoraro. Ei, Jesus, que sinfonia! E corta aí, pita, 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 pitou! Juventus! Já está! Jesus, foi o piano que marcou, pá! Eu estava a preparar a sinfonia para ele marcar. E marcou mesmo. Espetáculo, grande piano. Tomem lá os corizinhos, malta. Core nunca desaponta. Toma lá. Quem é o Bach? É o Bach. O Bote morreu? Não, o Bote está vivo. Porquê que o Bote morreu? Estou aqui a tentar acompanhar o chat. O chat, o chat, chat. Ok, vamos ao Palermo agora, malta. Vai ser fodido. Como é que está a formação? Ainda está competente a formação. Foda-se, a sério. Caralho, meu, tanto tempo para a formação ficar fluida. Até que pariu. Por isso é que eles não estão a carburar muito. A formação ainda está competente. Por isso é que eles ainda não estão assim a chichalhar muito. Bem, bora lá. O Bach. Sei lá como é que se chama o homem, o Bach.
O Bach. O Bach. É o Bach? Posso ser o Bach. Sei lá como é que o homem se chama. O que interessa é que o piano marcou. Te resultou. Eu sempre que a equipa estiver a arder, começa aqui a fazer uma sinfonia. Que aquela merda entra. Ih, agora vamos já com o Palermo. Bora lá, malta. Betezinhas, vamos já com o Palermo. Ai, na boa, Pedro. Para mim aquilo foi na boa. Eu não me importo ajudar o pessoal. Eu já vos disse. Eu tenho todo o prazer. Eu tenho todo o prazer e todo o gosto em falar convosco, em conviver convosco fora da stream. Eu tenho um Discord público, toda a gente pode entrar lá. Eu posso é por vezes não estar lá, porque estou obviamente a trabalhar em cenas. Mas muitas das vezes estou lá e estou eu e estamos mods e estamos viewers e estamos lá. Estamos lá na Borga. Olha o Ruben, tudo bem, Ruben? Bora lá. Já estamos no dia do jogo, ai não, jogamos quinta. Foda-se, nós vamos jogar quinta, depois jogamos domingo, depois é quarta, depois vamos aqui é na quarta. Bora lá. Mas não queres fazer. Oh, contigo não adianta, DK. O que é que me adianta fazer um save contigo se tu só jogas? Epá, quero fazer um save na Liga Alemã. Só jogo com o Porto. E em último caso, com o Real Madrid. É, o DK é assim. DK é só Porto e Real Madrid. Não faz com mais ninguém. Não sabe jogar com mais ninguém. Ora, olha, o Benatia está de regresso, que é fixe. Temos também o Marquísio. Finalmente o Marquísio está de regresso. Isto é bom, né? A equipa tem que ser esta. É a mesma equipa. Bora lá, malta, que ainda não fez as bets. Vamos a Palermo. Vamos palermar. É uma mentira, é, Fiat. É uma mentira. Bora lá. Não espero nada mais que uma vitória para manter a série. Vamos lá. Está-se a ouvir o hino do Palermo, que é Somos uns Palermas. E vamos levar na peida da Juventus. Ah, está. Já está cantado o hino. Bora lá. Outra vez a jogada azul. Caralho, o Dybala. Foda-se, já estás a perder a bola. Olha o Ashe, olha a tropa, tudo bem? Vamos lá, equipa. Sem medo, sem medo. Aí está. Já está mais uma sinfonia composta pelo piano. Bora lá. 1-0. Estou a notar, mas nota-se bué mesmo. Está a haver muitos mais golos de livres diretos neste FM. Diretos. Cruzamentos não, mas diretos está, sem dúvida. Aí está, Evra. Bem, ainda mexe. Lâmina. Piano. Quadrado. Bem, Dybala! Está feito! 2-0. Vamos lá, equipa. Sempre a carburar. Vai lá, Rafa. Na boa, é na boa. Primeira época não é a que se vê e diz-me o que achas. Fecha a bet. Os mods estão a nanar. Já fechei. Ocorreal. Quanto é que já marcou o Dybala? Tudo bem, Kingston? Alguns. Ainda não vi. Temos, já vemos ali a continha. E com caralho, só transferências. O Adacis é que é comprar e vender. Não dá assim para avaliar muito bem. Vai quadrado, vai quadrado. Ih, Jesus, falta. Faltou, Ana. E do livre vai ser o 3-0. Porque é que escondeste o valor do Veltman, mas não escondeste o valor? Se calhou, é 15 milhões. Dá para ver que é 15 milhões. Estava a ver o comentário que te disseram. Porque é que escondeste o valor do Veltman? Estás a cheatar, não é? Óbvio. Bora lá. Olha o Quaison. Não foi golo ali? Olha o Trajovski. Vamos, vai quadrado. Anda quadrado.
Ainda quadrado, cruzamento de bala! É o seu 13º golo do campeonato, vamos lá. Da época ou do campeonato? É da época ou do campeonato? Não, é da época. 4 na picanha, agora 9 no campeonato. E é, 14º golo na época. Vamos ver. Olha o Alex, tudo bem, Alex? É na boa, Fred. Filipinos. Por acaso tenho que ver se compro um pacote de filipinos para matar as saudades. GOLO! Oi. Já temos um remate. Calma, já vou ver o remate. Continua o bom trabalho, D. Continua, D. Está demais. O Albejeiras, obrigado pelo euro. O Albejeiras com 1 euro. Continua o bom trabalho, diz ele ali. E é um smile. É um smilezinho. Mas é D. D. Muito obrigado. Muito obrigado. Um abraço. Agradeço-te pelo remate que fizeste. Marcaste golo. Marcaste um golo. Vamos lá, Alex. Vai de bala. Vai quadrado. Anda. Aí está. Gol de... Este é o teu remate. Este é o teu remate aqui. Está ali o teu remate. Quadrado. Não é o Dybala, é o quadrado. Muito obrigado mais uma vez pelo euro. Por acaso, hoje nem tenho 700 muito altos. É o que me valeu, mas assusta na mesma. Mas assusta na mesma. Não me ignores. O que é que disseste? Off McKinnon Beach, deixa eu ver. Tenho um colega que... Eu li o que tu disseste. Só faz cheios que o Benfica corria. Olha, eu reagi bem. 4-0 ao intervalo. Isto é para virar aos 8. Olha o Tiago, tudo bem, Tiago? Que susto. A dação que aí vem é por minha causa. Foi o que incentivei. A sério, não era preciso cruzamento, mas obrigado. Obrigado, mas não é preciso nem incentivem às vezes amigos ou familiares a fazer isso. Ui, que ia ser um grande golo dos gajos ali. Ia sair um grande golo dos gajos ali. Temos 4 remates à baliza, 4 golos. Isto é que é eficácia, malta. Isto é que é eficácia, meu. O Quarry está a ficar pró nisto. Estou a ficar pró disto. Vamos ver depois com boa vista o quão pró eu sou. O pró noob. Isto no boa vista, a sério, pessoal. Eu estou tão ansioso pelo dia 4 de novembro. Para começar o savezão com o Boa Vista, estou mesmo ansioso. Aí está, piano, quadrado, Dybala, hat-trick, não é? Não é o hat-trick. Negaram-nos o hat-trick. Vamos fazer aqui umas alterações. Eu estou a ver que neste formato quem cansa mais é os médios. Eles cansam-se de caralho, jogam bem, mas cansam-se bué. Vou fazer duas alterações aqui no meio campo. Onde é que vou meter o Marquísio? Ok, vai ser o Láminas, vai entrar Marquísio. Ainda vou meter o coisa. Marquísio, regressa à competição. Isto agora é que vai chichalhar o meio campo. Marquísio, piano. Vou meter o piano na Marquísio. Olha o embalo. Caraca, o homem ia embalado mesmo. O homem embalou mesmo ali. Mas já estou a ver o meio campo, pessoal. Piano na Marquísio. Não tem hipótese, mete o piano na Marquísio e prontos. Foda-se, isto é que é mau. Isto é que é mau. Deixa-me aqui uma coisa, Danilo. Ok. Vai entrar o Daniel Alves. Daniel Alves a extremo. Tem que ser. Comprei o FM17. Nice, Rogueiro. Nice. Já estás a jogar? Tudo bem contigo? Olha, penalti, eu nem vi. Eu estava a ler aqui uma mensagem inusitada. Anda, Dybala! Oh, Dybala, não pode falhar o penalti, Dybala. Não pode falhar o penalti, Dybala. Bem, 4-0. Está feito. 4-0 fora ao Palermo. Quanto tempo? 3 semanas o quadrado. 3 semaninhas. Estava ali a ler a mensagem do Ruben. Não se pode fazer xixi no disco. Sabes porque é que levaste ban? Sabes, já sabes. Olha o SLB Fanático, tudo bem?
Joguei ontem e hoje de manhã, meteu 3D, está muito bom. Engenheiro é melhor comprar um extremo. É isso que eu estou a pensar, Kingston. Vamos ver aqui alguns reforços para os extremos. É talvez o setor que eu quero reforçar. Vamos ver. Quando chegamos a janeiro, uma pessoa começa a ver. Tens bué pouca posse. Eu não estou a jogar para a posse. Eu quero é que as bolas entrem. Eu já estou a ver que o mais sensato nesta tática é... Eles jogam uma partida de defesa, mas depois é sempre distribuir para os extremos ou mesmo em profundidade para o avançado. E está a dar bom resultado. Sim, isso não tem, isso é verdade. Eu sei que não tem. Não há sido 2012 no beta. Só vi o Pizer até o momento. O coisa já não é. O Palombo. Podemos ver aqui, posso-vos mostrar. Personalidade, posição geral. Personalidade. Está aqui. Cidadão modelo. Nem aparece o Pizer, mas o Pizer é que eu sei. Querem ver? Já nem aparece. Romuald. Olha, nem aparece nesta base de dados o Pizer, mas o Pizer é. É, ele é que não aparece nesta base de dados, mas é. É, o Pizer é. Falta aqui a betzinha. Desculpem lá, a Maltina não está aberta a bet. Abri agora a bet, vamos jogar contra o Udinese. Olha, vamos receber o Udinese, malta. Bora lá. Juventus Udinese. Oh, retro. Eu não posso comprar. Oh, retro, a sério, retro. É. Já descobrimos então a zona de Portugal que é de quem pertence ao Brasil, então, retro. Muito obrigado. Já sabemos onde é que era Marrocos, agora também já descobrimos o Brasil em Portugal. Vamos lá. Estão as bets abertas? Agora estão, não tinha aberto. Só quando aparece que a bet abriu é que devem começar a fazer as bets, malta. Como reagias a uma doação de... É impossível. Acho isso impossível, irrealístico. Nunca me vão fazer uma doação de 500€. Nunca me vão fazer uma doação de 500€, por isso. Não sei como é que havia de reagir. Eu acho que nunca vou reagir. Ora... Tens de esperar pela oportunidade. Olha, esta é nova. A equipa está a jogar bem. Tens de esperar pela oportunidade. Agora vem este... E o Dybala está a jogar bem. Tens de compreender ao menos o Kits. Tens de compreender. Vamos lá. O Rugani deve ser da equipa de Itália. O Rugani vai à seleção italiana, à seleção A. Oh! O Rugani vai à seleção italiana. Que lol, olha, ele já é profissional. Isto é fixe. O tutoramento está a fazer efeito ali. Doutoramente deixe chalhar. Que é bom. Ora... Ei, caralho, não temos o que adir. Quem é que nós vamos levar? Estourar? É, vamos levar o Estourar. Não há que adir, vai Estourar. E pelo coisa, vai Daniel Alves. De Siegle. O Piaca está 7 a 9 semanas. O Quadrado está 2 a 3 semanas. O que adir é só suspensa. É uma suspensãozita. Não há problema. E onde é que está o Marquísio? Ok. O Marquísio. Vamos já meter o Marquísio pela lâmina. Onde é que o Marquísio joga melhor? Não tem preferência de lado. Ok. Marquísio lâmina. Marquísio piano. Estouraram. Evra. Danilo. Tá. Por que é que o Evra está com moral baixa? O que é que ele tem? Quero uma oportunidade como titular. Ele é titular. Eu não entendo. Ele está a ser titular e não... Aí não deixa, pois é, porque está suspenso. Tem razão. Não pode. Bora lá, malta. Olha o Joker, tudo bem, Joker? Em princípio, amanhã compro o FM. Já sabes, retro. Se comprares tanto num lado como no outro, já sabes o que fazer. Já sabes o que fazer, retro. Em português é impossível, mas já stream... Oh, sim, fora do país é comum, pode-se dizer que é uma coisa mais comum, é. Vamos lá, continuar aqui com a série, continuar assim, exatamente, bora lá. Bota people doação de 500€ e core faz stream de karaoke, Maria Lê. Oh, caralho, eu até calço saltos altos, vou ali aos sapatos da minha mãe, calça cadê, aquilo não cabe, mas foda-se. Arrebento com o sapato, mas já ando salto alto. E a fazer o... É, tudo.
Há gajos que só deixam aparecer doações na stream de 10€. Depende, és tu que defines isso. És tu. Na minha é 1€. Abaixo de 1€ também não deixa fazer, porque eu meti. É, aparece a partir de 1€ e o limite é 1€. Também não vale a pena estarem a dar 20 cêntimos, porque se derem 20 cêntimos, o PayPal retira, ou a coisa retira, e se recebo o quê? 2 cêntimos, 3 cêntimos? Não adianta. Cartão de crédito deu erro no PayPal. Oi? Ai, é um erro. É um erro tu usares cartão de crédito no PayPal, meu. É um erro. É um erro imenso. Porque tu usas o cartão de crédito, se for um... Depende. Se for um cartão de crédito único, compensa. Cartão de crédito temporário, não compensa. Dybala! Tá feito 1-0. Eu nem estou a ver o jogo. Já me fecharam a beta, obrigado. Eu nem estou a ver o jogo. Eu vi foi o Dybala aqui a correr o meio campo todo. E o seu pé esquerdo a funcionar. Pumba! Sem hipótese, Dybala. Já fechaste a bet? Já está fechada. Já está fechada, sim senhora. 20 cêntimos e vai comprar 2 chiclas. Claro, é basicamente. Ora, o que é que eu vou dizer? Não estou contente, só 1-0. Só 1-0 ao Dinese, não. Quero mais equipa. Vai lá, Rafa, vai lá. Olha o caso, tudo bem, caso. Pronto, tinha que vir. Tinha que vir o caso. Bora lá. Piano? Anda, Marquísio. Vamos lá, Bonucci. Vai estar, Marquísio. Piano. Dybala! Caraças, ó, Dybala. Vamos. Mete. Mete na xixa. Alexandro! Olha o Alexandro ali no meio, quase a fazer o gol. Olha o Armero ali. Ok. O piano está cansado. Ok, vamos tirar o piano. Vou meter o Hernanes, que não tem jogado muito. O Hernanes. Vai entrar Hernanes. Se calhar vou trocar a Marquise com o Hernanes. Que o Hernanes é pé esquerdo. Yeah, agora lá. E ganda corte. Estouraram. Bem, estouraram. Calma. Olha uma vaga. Isto é uma vaga. Ui, peideando, caralho, quase que peidava ali. Calma, equipa, estamos só a ganhar 1-0, equipa. Vou só dar aqui a palestra de mostrar alguma garra. A equipa está nervosa, não sei porquê, equipa. Vamos lá, caralho. Bem, vamos fazer aqui mais umas alterações. Sai Marquísio, entra Láminas. Vou fazer aqui um teste, vou meter Higuaín. Vou jogar com o Dybala ali. Dybala extremo, vamos lá, Dybalinha extremo. Não custa nada. Nice. Mostra o Otávio, o André. E o André Valente Silva. Eu já mostrei. Se tu fores a quando eu falo à primeira live que eu fiz da FM do Beta, tu vês lá o Otávio e o André Silva. Eu acho que é mais fácil o Joker, está sempre a mostrar a mesma coisa. E aí já não compro chiclas à bué também. Olha, vai acabar 1-0. Vai acabar 1-0, bem. Mas este jogo foi um bocado... Bem, Bonucci. E está. 1-0. Foi pouquinho. Só marcamos um golinho. Bom trabalho, uma boa vitória. Mas é daqueles bons trabalhos, boas vitórias que não sabem dizer. Porque podíamos ter feito mais. Sempre para ganhar esta Juventus. Bora lá. Tá a dar aqui os corizinhos e bora lá, malta. Próximo jogo, vamos aqui, é. Bora lá, vamos aqui, é. Picaninha, aqui é. Vamos à picaninha, aqui é. Bora lá. Vou que é o que está a dar. Não, álcool, não bebo álcool, não. Ok, tropa, vai lá, um abraço. Que corra bem o treininho. Corra bem. Dá para meter essas faces junto com estes tritais? Como assim? Como assim? Estes tritais é uma coisa à parte. Ainda não há. Para o FM17 ainda não há tritais. Olha o Nunix, tudo bem. O save do Arouca, acabamos. Fizemos só uma época. Isto é para testar.
Nós estamos a testar o beta. O Arouca ficamos em quarto lugar na primeira época. E agora estamos a testar aqui a grande Juventus. É talvez, epá, é capaz de ser o clube mesmo grande que eu vou jogar neste FM. É este, save da Juventus, e vai ser no beta. Depois tudo o resto já vai ser clubes ligeiramente mais baixos. Ou até muito mais baixos. Olha o Luís Ferreira, obrigado pelo follow, Luís Ferreira. Que loja aconselhas a comprar o FM 17? Depende. Depende. Pá, se formos a conjugar, opá, existe, se me quiseres ajudar, existe muitas formas de me ajudar. Tens aqui em baixo o G2A, que podes, carregando no link, ajudas-me com o RefLink, e depois podes usar o código para desconto, dos For The Win, na G2A. Neste momento, onde todo o pessoal está a comprar, que até fiz uma prospeção e tudo o pessoal está a comprar, é na Instant Gaming. E se me quiseres ajudar, tens aqui a minha referência de Instant Gaming para me ajudares. Não altera nada na tua compra. Comprar sem isto ou com isto é exatamente igual. Estás-me meramente a ajudar. É a diferença. Vamos jogar com o Dinamo Kiev e ver como está o Vitor Garcia. Hoje não vou ver jogadores. Eu imagino quem é que seja aquele Paulo, não é Paulo? Não é, não é? Imagina-se. Alguém me pode ajudar. Quem ganha, o Mourinho ou o Guardiola? Isto é muito difícil, porque, apá, o City também não está a passar das melhores fases, mas é muito difícil dizer. É muito difícil dizer. Como Plutano estava a falar do save do Arouca, ficamos em quarto com o Arouca, acabamos o save há 2 dias. Este é o segundo dia de Juventus. Em princípio vamos só fazer uma época com o Juventus, não sei. A loja é confiável? Sim, toda a gente anda a comprar lá. Toda a gente anda a comprar lá. É que é a mesma cena, é que toda a gente anda a comprar lá. Eu não comprei lá, mas toda a gente anda a comprar lá. E como toda a gente anda a comprar lá, opá, indiretamente ajudam-me, opá, é aquela cena. É uma forma de me ajudarem. Ora, Miner, Donnarumma, estou-me a recomendar o Donnarumma. Não, eu não preciso de guarda-redes neste momento. Mais um remato? Bem, hoje estamos a ser bombardeados. Continuação hoje. De grandioso trabalho. Campices com 3€. 3€. Espetáculo. Continuação de grandioso trabalho. Disse ali a menina. E diz ela muito bem. Acho eu. Muito obrigado, Campices, pelos 3€. Muito obrigado mesmo. Agradeço-te. E mais um golo, pessoal. Tivemos mais um remate concretizado com sucesso. Eu acho que vou mudar de remate para penalidade. Isto parece penaltis, meu. Isto parece penaltis. E são penaltis competidos com sucesso. São penaltis competidos com sucesso. Bora lá. Posso só fazer uma pergunta? Sou Luís Ferreira. O senhor é quem eu estou a pensar? Sou Luís Ferreira. Sou-me alguém que eu estou a pensar? Sou-me. Se é ou não, isso já não sei. Mas sou-me que seja alguém que eu estou a pensar. Este senhor Luís Ferreira. Não é. Estou a confundir, não é. Não, estou a confundir, não é, pessoal, não é. Ok, não está inscrito. Quem é que veio ali? Foi o Láminas? Não, quem é que eu tinha ido buscar? Kedira, foi o Kedira, é isso. Ok. Kedira, Rugani, Higuaín. Mandzukic e Higuaín, bem que estamos aqui com uma fezada. Ora, não vou convocar o Rugani, o Barzagli e o Azamoa. Exatamente, convoco tudo o resto. Tá tudo para xixalhar, bora lá. Vamos xixalhar aqui contra o Dinamo de Kiev. Mas já não sei os dados. Já estás a ver quem é que é. És tu. Opa, não. Qual é que era a tua outra conta, Luís? Diz-me só qual é que era a tua outra conta. Bora lá, vamos aqui avançar. Ora, ou nunca tiveste com a tua outra conta? Esse Danilo é o do Real? É, Joker, é. É o do Realzinho, sim senhora. Bora lá, vamos iniciar aqui a partida. Nice. Olha, o Samuel está ali a dizer que comprei. Olha, o Belushi também já comprou lá há alguns anos também. Epá,
Epá, a cena aí é. Ah, a Instant Gaming, a única. A cena é a Instant Gaming que tá muito barata, meu. Não sei como é que eles. Eles ainda baixaram mais o preço do FM. Não sei como, meu, mas baixaram. Olha o de vos, tudo bem? It's Luizinho. Ok, ok. Não me lembro de ver essa conta. Ah, não, que às vezes podia-me lembrar. Bora, estouraram. Anda, estouraram. Dybala. Vai Dani. Piano. Marquísio. Danilo, vai Danilo, joga com Dani. Piano. Danilo. Dybala! Futebol espetáculo na BTI. Já está! Dybalinha, mais um gol para o Dybala. Aí está, Piano com a sua visão de jogo. E cruzamento muito bem ali. E Dybala vem ao primeiro posto a finalizar. Vamos. Aí está, Marquísio. Bainha. Ui, é o Antunes. Oh, motostrada. Pessoal, explorar flanco direito. É o Antunes. Vamos explorar o Antunes. Alex, bem jogado. Evra. Ah, já é mais difícil explorar a vida. Vamos lá, vamos para a direita. Pela esquerda não deu. Ah, ainda vamos à esquerda outra vez. Alex, Evra. Agora passou o Dybala. No poste de penalti. Oh, Sarário. Oh, é o Cunete? Não, é o Eite. Oh, é o Eite. Deve ser irmão do Cunete. É o Eite Gun. É irmão do Cunete. Cruzamento para eles. Bem Kielo. Bem Kielini. Ainda chinelo. Vai ser uma bomba. Vai ser uma bomba. Pimba. Ih, com um caralho contra a cabeça do chinelo. Cá puta. Cuidado ali com o Tunes. Olha o Derlis. Corta mais uma vez. Mais um cruzamento. E Armolenki já está. Agora fim. Foda-se, caralho. Estava fodido. Bora. Quatro laterais. É. Epá. As lesões, meu. Dani Alves a extremo. Olha, não há melhor. Tem que ser. Nice, nice, Luís, nice. Bem, anda, pianinho, aí está. Vamos lá, Bonucci. Bem, grande jogada. Daniel Alves. Que lindo! Alexandre, que bonito, pá. Que bonito, meu. Que bonito, meu. Que jogada. Olhem para isto, pessoal. Foda-se, cá puta de jogada. Alexandre, tá feito, 2-1, vamos lá. Continua, Evra, Alex, Piano, pumba Danilo. Também marca o Danilo. 3-1, bora lá equipa. Jesus, que rajada. Isto mesmo diz aqui. Qual o máximo numa beta? É 10 mil. Já não te queixas do segundo posto? Eles também marcaram no segundo posto. Não é tão comum, os cruzamentos do segundo posto já não é comum. A cena é, já não é a fonte deles marcarem golos, o PC. Agora é mais bolas paradas. Bem, chinelinho, bem. As bolas paradas a defender é marcação à zona. Não faço marcação individual, é sempre marcação à zona, bolas paradas agora. Pumba Buffon. Calma. Bem. Bem. Calma. Ui, ui. Como é que o Yarmolenko fez ali o cruzamento? Estou curioso, deixa-me só dar aqui a palestra do encorajar. Como é que o Yarmolenko fez ali o cruzamento? Deixa-me ver. Se o gajo fez o cruzamento no chão? Ih, que puta de domínio de tolada. Esperem aí, vamos começar. Domínio de tolada, pinha! Foda-se, deve ter um corno o homem, olhem. Caralho, o homem tem um corno, olhem. Foda-se, o homem tem um corno para dominar a bola e depois o homem cai ao chão e é o meu gajo de carrinho que cruza a bola. Ao contrário, o gajo vai assim e a bola vai para ali. FM Physics. Bora lá, ainda há espaço para melhorar. Mostra o Neymar e o Bale. Eu hoje não vou mostrar jogadores, Joker. Senão estou sempre a mostrar jogadores. Sempre, constantemente. Mostra este, mostra aquilo, mostra o aquele outro. Estou sempre a mostrar jogadores. Calma, fecha. Bem, Marquísio. Calma, anda chinelo. Bem jogado. Avra. Marquísio. Dybala. Alex, vai Alex. Pina Alex.
para Dybala, Dybalinha, Dybala, anda lá. Que corte. Bem. Dybala. Pum! Já está. 4-2, Dybala. Acertou mal na bola. Foda-se, que esquisito, meu. O gajo corta a bola para um lado e a bola vai para o outro. Que cena marada. Ah, mas já está aqui. Dybala resolve. Ele passa ali por toda a gente e... pá. Sem hipótese. Sem hipótese nenhuma, Dybala. Aí está. Calma. Calma. Tanto espaço ao homem. Não pode dar tanto espaço. E 4-3. Derlis Gonzalez. Poça. Que jogo é este, meu? 4-3. Foda-se. Olha, Oxinho, tudo bem? Sim, sim, o Danilo é o do Real Madrid, do ex-Porto, sim, é. É. Vendemos o Lichtsteiner e fomos buscar o Danilo. E ó, Buffon, foda-se, também tiveste mal na foto. Olha, livre para eles, Antunes, corta. 4-4. O que é isto, meu Deus? 4-4. Vamos lá, equipa. Olha, Manichau, tudo bem? Foda-se, 4-4. Ah, isto é o calcanhar daqueles, é os cantos, Cacheridi. Vamos, Danilo. Dani Alves, anda Dani. Cruzamento, Dybala. Alex, da recarga, bem. 5-4. Fogo, meu, que puta de jogo. O que é que eu posso fazer aqui? O Marquinhos já está todo roto, vou meter a lâmina. Eu nem meti o Kedira. O Kedira vai ter que entrar no próximo jogo. Deixa-me ter mentalidade normal. Bora baixar a mentalidade. Reparaste no dinheiro que começaste para transferências? Na Juventus, 24 milhões. Não é muito. 24. Bora. Epá, não estou a ver assim a rematar sem ângulo. É raro, ainda não vi esses casos. Vai Dani, aí está Dani. Olha o Dani ali, todo maluco. Aí está, Pjanic, lâmina, Danilo. Eu gostei de... oh, parece que joga com mais calma. Danilo, Dybala! Parece que a equipa joga com mais calma, com a mentalidade normal, meu. Parece que a equipa joga melhor. Já está. 6-4. Vamos, mais alterações. Se calhar é bom meter esta merda com a mentalidade normal. Vou tirar o Evra e meter o Matiel. E o Pjanic e o Sturar, para já vou manter. Tirar o Evra. Foda-se, ainda não acabou esta merda. Espera. Chinelo. Sidorchuk. E Fedorchuk, 6-5! O que é isto, meu Deus? 6-5! Foda-se, que jogo, meu! 6-5! Aí está, bola meio campo. Dani Alves. O que é que vai fazer o Dani? Vai perder a bola, como sempre. E o Dani Alves não está furado. Bem, o gajo... ai, bem, anda lá, mina, está fresco. Dybala. Ei, ó, Dybala, bem, anda lá, Minas, tu estás fresco, lá, Minas. Bem, o Matilde também está fresco. Bem, Alex, lá, Minas, Dybala, Dani, Danilo, vai Danilo, cruzamento, Dybala! Calma que ainda mexe, Matilde, lá, Minas, Danilo, outro, Alex, golo! 7-5, ai, Jesus, o que é isto? Que jogo maluco! Que jogo maluco, meu Deus! Que ainda cruzamento do Danilo e Alexandro. Vamos fazer aqui uma última alteração. Vou tirar chinelo, vou meter Benatia. Para refrescar. Fogo! Danilo Silva, este é o Danilo Silva. Isto é o chouriço. Vai acabar. Isso é uma equipa grande ou é o Tondela? Opá, não tenho extremos, tem que ser os laterais. Foda-se, 7-5, foi uma boa vitória, mas foda-se, 7-5. O Alexandre fez um hat-trick. O que é isto?
Oi, oi. O que é que se passa aqui? Oi, oi. Ah, ok. Foda-se, por cima aqui uma mensagem, desculpem lá. Ora, Dinamo Kiev. Foda-se, 7-5. Que puta de jogo, malta. Ora, vamos dar aqui os cuorizinhos da vitória. Aí estão eles. Bora lá, próximo jogo. Quero ver, eu quero ver. Empoli. Vamos ao Empoli. Vou só fazer aqui uma cena. Vou meter a mentalidade normal a treinar. Porque ela é precisa estar pronta. Exatamente. Foda-se com caralho, meu. Isto é futebol manager não. Ah, pá, eu sei lá. Puta que pariu, meu. 7-5, eu nunca vi um jogo destes aqui. Nunca tinha visto. Foda-se. Ok, eu vou mostrar o Neymar e o Bale. É os únicos que eu vou mostrar. Neymar está uma máquina. O Neymar está uma máquina. O Bale está muito melhorado. O Bale. Melhoraram muito o Bale. Disseram há pouco para mostrar também o Otávio e o André Silva, não foi? Não, não é este o Otávio, esqueçam. É sempre este o primeiro que aparece. O Otávio está aqui, está fixe. O Otávio está muito fixe. E o André Silva está aqui. André Silva, onde é que estás, André? Olha, não aparece o André Silva. Não aparece. Olha, com esta base de dados, o André Silva não aparece. Oh! Não há André Silva. Não aparece com esta base de dados. Eu sei lá se são os chineses ou caralho, eu sei lá o que é que se passou ali. Bem, malta, vamos ao Empoli agora, vamos empoleirar. Agora um boost. Opa, o Bale estava. Não, o Bale estava. O Bale estava muito fraco. André Valente Silva. Com a base de dados mais diminuta, o André Silva não aparece. Que cena. Olha o Dirty Save, tudo bem, é? Bem-vindo de volta, Rafa. Tanto tempo. Tem estado sempre aqui, todos os dias. Verdade ou não, malta? Sempre aqui. O Cory está sempre aqui todos os dias. Não falha o Cory. Vamos lá. Pessoal, eu estou precisando de café. Eu acho que isto é falta de pilhas. Este jogo esgotou-me completamente. Este último jogo esgotou-me. Tive que gritar 7 golos, foda-se. E berrar em 5 deles, pois. Não, eu vou fazer mais este joguinho, depois vou buscar cafezinho. Bora lá. Vai lá, Tiago, um abraço. Vai lá, Flash também. Agora a parte de nunca falhar. Como assim nunca falhar? A única coisa que às vezes posso falhar é em resultados. O que te parece o jogo? Está muito melhor. Epá, eu acho que eles melhoraram. Melhoraram. Vamos ver. A release final ainda não saiu. Para já parece estar melhor. Sim, é para a taça DK. United City para a taça. Quando, opa, o save do Boa Vista é o save do Boa Vista. Não dá hipótese. Então, pessoal, isto como já disse, este save que eu estou a fazer com os Juventus. É um save que eu quero. É capaz de ser a única equipa assim de topo que eu vou jogar neste FM. E estou a aproveitar o beta para isso. Ora, Daniel Alves. Porque o Danilo não pode. Vamos jogar ali com o Dybala, vamos ver. Bora lá. Vamos lá. Vais fazer pausa para jantar? Não, não, não. Vou só buscar café daqui a nada. É só buscar café, é rápido. Não demoro muito. 2, 3 minutos. Buscar cafezinho.
Ora, continuar com a série de resultados. Bora lá. Vamos lá, equipinha. Vamos lá, equipona. Sempre a dar, sempre a dar. Adoro as mechas de Elite. A Juve está a ganhar 2-0 à Sampdoria. Na realidade, não sabia que estava a jogar. Tudo bem, João? O jogo sai 4 de novembro. É, sai jogo, cara. Vai ser azia todos os dias, vamos ver. Canto? Olha o Pascal. Pucciarelli, Buschel, bem Marquísio. Ei, esqueci-me do teu Kedira. Higuaín. Aí está o Dybala. Piano! Primeira Sinfonia de Beethoven. Turudurudum, turudurudum. Não, isto não é a Primeira Sinfonia, mas já está, 1-0. Dybala. Os Dybala jogam em todo lado, ó. Pimba! O Dybala joga em todo lado. Olha o Retro a tentar ser cool. O Retro está a tentar ser cool ali, começa a deslitar. Calma, calma, calma. Pressão logo aí. Olha o Belushi! Oh Belushi, estás aqui! Olha o Belushi! Andas aqui, Belushi! Estás perdido aqui no Empoli, pá! Olha o Belushi! Ei, ó Sturaro! Ó Sturaro, tu és burro, comes merda às colheres ou o quê? Este Sturaro é burro, meu. Foda-se, eu não queria fazer substituições. Esta hora. Pôs-a lá para a tosse. O que é que eu vou fazer? Alexandro, Marquísio, Dybala. Já estamos a ganhar 1-0. Foda-se. Este Sturaro é burro. O que é, meu? Olha, eles também estão a jogar com uma tática da gaita. Só tem é mais um gajo no centro que eu. Por isso está metade. Está cool. Eles têm uma piroca mais reforçada. E eu só tenho dois aros na piroca. Eles têm três. Pá, eu estou com medo é do Belushi. De resto é cagativo. Só tenho medo do Belushi. Cuidado, cuidado, cuidado. Fecha, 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 fecha. Gol deles, Coronitos. Caraças. Perdido. Ainda te vou marcar, lol. Se o Mourinho perde, vai ser difícil chegar a janeiro. Vamos ver, vamos ver. Hoje há a jornada na Série A. Pá, os outros campeonatos eu vejo tanto. Há quase sempre jogos nas quartas-feiras, os outros campeonatos, ao menos em Portugal. Olha, Sofia, tudo bem, Sofia? O Dark disse que te estava a dar o coiso. Estava-me a dar o coiso. Isto com a Juve é que se aposta bem nos quórios. Vamos ver este jogo. Está famoso isto. Jogar com 10, isto não está famoso. Vamos ver. Vamos lá, equipa. Vamos, estamos menos um, mas vamos conseguir resultado. Bora lá, eu acredito. Ih, já foderam o Higuaín. Já foderam o Higuaín. Vamos lá, Evra, Alex. Como é que eu vou buscar aqui o resultado? Estou a fazer contas. 3 vezes 9, 27, mais um 28. Ok, pronto, já tenho aqui a conta feita. Vamos lá, sai Higuaín. Vai entrar. Kedira? Vai ser assim, vamos lá, caralho. Vai ser assim, vamos lá, caralho. Vamos lá. Aí está, livre para eles e. Gol deles. Não vamos perder o primeiro jogo, caralho. E o Gilardino ainda joga, o Gilardino? 34 anos, meu Deus, profissional exemplar. O homem ainda joga. Meu Deus. Chegou uma imitação, que é o Hearthstone. Uma imitação de quê? Vamos, Dani.
Assim não vamos, Dani. Foda-se, caralho. O Alexandre antecipa-se, corta a bola, ao cortar a bola ainda mete no gajo melhor deles. Bem, Bonucci, vamos, Dani, Dani. Anda, Dani, Bonucci. Vira o jogo, chinelinho. Alex, Evra. Anda, Evra. Anda, isso. Venha. Vira o jogo, isso. Anda, já está. Pumba. Ai, meu Deus, como é que ela não entra? Deixa-me tirar a marcação apertada para ver aqui uma coisa na marcação apertada. Tem que ter, não tem que ter. Para que tirarmos a bola. Este pênis está tudo fodido, meu. Vamos perder aqui. Vamos perder aqui. Não podemos perder aqui. Pelo menos um empate para salvar a pátria. Estamos a jogar com 10. Vamos perder. Foda-se lá para o Estoraro, caralho. Puta que o pariu. Puta que o pariu, Estoraro. Bem, pessoal, ninguém acertou neste resultado. Nem sei como é que vamos perder. Olha, vamos receber a Roma a seguir, malta. Jogo com a Roma. Higuaín, 2, 3 semanas. Mais uma lesão. Estoraro, repreensão. Foda-se, só Estoraro, a sério. Fosse-me fazer essa merda. Menos o Estoraro. Caralho. Menos o Estoraro. Um dia de descanso, menos o Estoraro. O Estoraro não precisa descansar. Bora lá. Olha o Caspin, tudo bem? Este já é o novo, que é o FM. Sim, FM 17 já. Pula-se lá para a tosse. O Hearthstone é uma imitação barata de Magic. Ah, sim, jogo de cartas. Já há tantos jogos de cartas. O Pokémon Trading Card também é uma imitação. O Magic é a origem, podemos dizer. De jogos de cartas. Mostra o Mirko Vucinic. Tudo bem, Tiago? Vucinic. Está no Al Jazeera, 33 anos. Não está ganhando pizza. Foi a custo zero para lá? Não. Bora lá. Ganhamos. Opa, a sério, como é que é possível, meu? Como é que é possível? Bora lá, malta. Aí é contra a Roma. Pessoal, eu vou só buscar cafezinho. Eu preciso de café. Preciso de café. Estou a sentir falta. Preciso de uma dose de café. Eu já venho, malta. É só um bocadinho. I'm
Bem, malta, estou. Desculpem lá. Ora. Stream da cadeira. Bora lá. Ora, deixa eu ver aqui as notícias. Ok. Pois tenho testes aqui na ciência de francês e não tenho tempo, estou em escola. É na boa, Fralas JT, não leva mal, achas que leva mal? Eu compreendo, as pessoas têm a sua vida, compreendo perfeitamente. Bora lá. Aí, seleções com caraças. Ainda vamos aproveitar e meter estes jogadores a rodar, já que é seleções. Bora. Ainda não dei um trago no café porque ele está quente para caraças. Próximo jogo é contra quem? É contra a Roma, não é? É contra a Roma, bora lá. Olha o dia do adepto. Temos aqui o jogo do dia do adepto. Deixa eu tirar. Vou jogar a partir da defesa. Muda ligeiramente o passe, a verticabilidade dos passes. Yeah. A tática está fluida na mesma, mesmo mudando ali um pouco a verticabilidade dos passos. Verticabilidade dos passos. Aqui está a ficar. Bem, a formação está quase fluidinha. Oh, a tática está quase fluida. Prontos, que é o que interessa. Está quase fluida a tática. Olha o Diogo, tudo bem, Diogo? Comecei a save com o Braga, orgulho lusitano. Nice, nice. Bora lá. Juve Roma. Força de bala, estamos contigo. Era bom era que as lesões acabassem, poça. Nós estamos com uma crise ali naqueles extremos, que é uma coisa louca. Coroa. Tá quente, caralho. Tá quente, foda-se que tá quente. Está quente. Mandzukic, mais um lesionado. Bem, não temos pontas de lança. Só temos o Dybala. É, e assim fica fodido. Só temos o Dybala. AS Roma, una fede, un mito, un amor infinito. Epá, a Roma talvez era a minha equipa favorita do CM0102. Aquilo praticamente... É, pegava-se na Roma... Era sinónimo de limpeza total, a Roma do CM0102, que ele tinha uma equipa do caralho. Ok, o quadrado está quase a vir, já vamos ter um quadradozinho. O máximo de FPS no FM é 60. Epá, não compensa teres mais que 60 no FM, mas sim, dá 60 FPS no FM, sim senhor, é o que eu tenho, é o que eu uso, é 60 FPS. Vocês estão a ver é 30. Isto que vocês estão a ver quando... Eu vejo a 60, vocês veem a 30, infelizmente. Não dá para meter-vos a 60 neste momento. Se no futuro correr bem e quando tiver a parceria com o Twitch, quando tiver o sub-button, já vão poder ver a 60 FPS também o jogo. Porque é um jogo... O CM0102 é um jogo muito simplificado. Muito simplificado. É só... Aquilo é quase... É mete e anda. Era basicamente isso, aquele jogo. Ora, ok, bora lá. É na boa, Diogo, vai lá, um abraço. Eu sei, muita gente foi ver o City United e compreendo perfeitamente, é um jogo do caralho. Compreendo perfeitamente, força nisso. Vai lá, um abraço. Ei, o Elifoot! No FM reparei que não passava dos 60. Tu tens essa opção, olha. Preferências. Jogo. Deve ser o máximo, é 60. Está aqui automático, mas deve ser 60 ao máximo. Tens aqui, frames por segundo. Aparece-te ali. A opção de frames por segundo. Ai, mas o Elifoot. Elifoot 98. Elifoot 98. Este é fácil. O Elifoot 98 era espetáculo, era tão fixe, meu. Porque aquele... Ah, o Elifoot 98, para começar, não havia reformas. Era sempre os mesmos jogadores. Sempre para rodar, eles subiam e desciam. Era sempre os mesmos jogadores. Vai lá, Diogo, é na boa.
sempre os mesmos jogadores. Era incrível. Bem, vamos agora fazer aqui, tentar fazer aqui uma equipa. Matilo, Kedira, Dybala de regresso, Quadrado de regresso, Danilo de regresso. Que é isto, meu Deus? Quatro lesões e dois suspensos, caputa. Mas vamos, é nóis, cara. É nóis, vamos. Vamos, é nóis. Bora. Ora, ora, ora. Não espero nada mais que uma vitória neste jogo. Temos que ganhar a Roma, foda-se. Vamos lá, equipa, vamos lá. Eu sei que o Quadrado não está nas melhores condições, mas é preciso o Quadrado. É preciso o Quadrado. Oi, porque é que apareceu ali que o Yoda deu follow e não apareceu o pop-up? Não sei. Mas o Yoda é um troll. Mas é daqueles trolls que não suporto. Ah, eu suporto. Eu sou muito tolerante com trolls, mas este Yoda ultrapassou os limites todos no Discord. Todos. Vamos. Vem, caputa. Pessoal. Um jogo de distritais. Estão prontos? Vamos ver aqui. Isto é um jogo de distritais, olha. Cabeça para ali, cabeça para aqui, cabeça para ali, cabeça para aqui, cabeça para ali, cabeça para aqui. Isto parecia distritais esta merda. Bem, caputa de chutão, anda, Alex, cruzamento, Dybala, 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 falhou Dybala, não pode falhar. Está a jogar com as reservas do City, a sério? A sério? Canto para eles, corta, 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 bem, anda que é de ir a contra-ataque, travou. A bola travou, bem, piano, Dybala, anda Dybala, é tudo teu, é teu, é meu, é nosso, é vosso, e falhou, anda de quadrado para fora. Caranças, quadrado. Vamos, equipa. Caralho, quadrado, foda-se. Deixa-me ter a levar a bola até à área, vamos lá. Sinto que o Dybala está a falhar muito golo assim. Vamos, caralho. Olha, está a nevar. Está a nevar. Está a nevar em Turim. Começou a nevar em Turim. Isto é sinal de que vamos perder. Salada. Pé roto. Está feito um zero para eles. Foda-se. Caralho, equipa. Caralho, equipa. Não vamos descair aqui, meu. Não vamos descair aqui, equipa. E com caranças. Foda-se. Lá vai a cena. Não sei, eu não vi, não sei as constituições da equipa. A intro dos jogos é awesome, tá fixe, tá fixe. É o Wino, é onde soube o Wino. O Quarry é bom, o Quarry é o melhor treinador do mundo. É isso que se viu. É isso, estamos a perder em casa com estes gajos. Eu desde que me tive levar a bola até à área, a equipa parece que deixou de jogar, foda-se. Vamos lá, caralho. Cada vez neva mais intensamente aqui. Estão 8 graus, mas está na vara. Foda-se, nevar com 8 graus é dose. Vamos lá, a bola já é amarela, já nem é branca. Não é branca nem laranja, é amarela. Calma, calma, calma. Ui, bem, vamos equipa, Danilo, quadrado. Vamos entrar a ganhar, Dybala, vai Dybala, explode Dybala. Fraquinho, foi fraquinho para o Alisson, vamos equipa. Fogo, já vais retro, um abraço, porta-te bem. Não aposto mais. Anda, vai quadrado, bem, Dybala, vamos Dybala, pumba, pumba, puta que pariu, meu, foda-se, vai começar. Está a jogar a 6 o Dybala. O problema é que nós não temos jogadores. Pedi mais, vamos lá, caralho. Alguém sabe porque é que o Agüero foi encostado? O homem está sempre a falhar penaltis, o Agüero, não sei o que é que se passa. Sério. É, daqui a pouco não temos equipa para jogar. Só pode.
É que só pode, daqui a pouco não há equipa para jogar. Lemina, não, calma. Hernanes e Lemina. Vou ficar ali meio campo. Foda-se, estão a brincar comigo. Anda, vamos, contra-ataque, Dybala. Quadrado! Anda, quadrado! Oh, quadrado, que é isto, meu? Que é isto, meu Deus? Que é isto, meu Deus? Nossa Senhora! A que horas é que começou o jogo de Inglaterra? Onde é que está? Inglaterra. Começou há pouco, ok. Eu estou a pensar em fazer uma cena, malta. Eu já falo convosco. Melhor paredes. 5 minutos de compensação, caputa. Vamos perder com a Roma em casa. Foda-se, que é isto? Que é isto, caralho? Foda-se. A sério, meu. Eu fico paro com isto, pessoal. Onde é que está a cena dos cores? Está aqui. Ninguém apostou na derrota. LOL. Ninguém apostou na derrota. Bem, malta, é o seguinte, eu estou a pensar fazer o seguinte. Como toda a gente parece que está a ver o United City, e compreendo, é um jogo do caralho. É um jogo do caraças. Pessoal, vamos fazer o seguinte, eu vou interromper então aqui a stream. Vamos fazer uma pausazinha, a minha mãe estava a me foder a cabeça para ir jantar. Vou aproveitar e vou jantar. E depois do jogo, faço uma continuaçãozinha aqui da stream. Continuamos aqui a chichalhar e pronto. E é isso, malta, pode ser. Eu acho que é o ideal. É o ideal, porque o pessoal quer ver aquele jogo, não está tanto atento à stream. E eu... Epá, eu quero é divertir a malta. Um deslocado, vai para o médico, Dybala. Bem, estamos sem pontas de lança. Eu não sei como é que vamos... Como é que vamos combater isto. Temos alguma coisa aqui no sub-20. Vamos só ver aqui isto. Temos este Mousikin. Mas que não está inscrito, pois. Ah, é a Liga dos Campeões, pois não está inscrito, sim senhor, o Mousikin. Ele veio de onde, este Mousikin? Não, ele veio da Juventus, como é que ele não está inscrito? Foda-se, este Mousikin com 16 anos já é assim? Não vai acabar a clean-up, vou só parar. Quando acabar o Manchester City Juventus eu regresso, continuamos. Foda-se, estamos cheios de lesões. O que é isto, malta? Bem, voltamos então do... Quando o jogo acabar, eu estou de volta, malta. Até já.